Boa noite, Canção Nova, boa noite para você que está em casa. É com uma alegria muito grande que eu entro no seu lar, é com alegria muito grande que eu entro na sua casa. Estamos dando início a mais um programa Som do Monte. Acolho você com muita alegria. Também quero acolher aqueles que estão aqui na paróquia Nossa Senhora do Carmo. Sejam bem-vindos. Uma salva de palmas para vocês. E olha que legal, hoje nós temos pessoas aqui da Bahia. Cadê o pessoal da Bahia? Está aqui, sejam bem-vindos. Maranhão, tem gente do Maranhão aqui, sejam bem-vindos. Tem gente de Brasília aqui, sejam bem-vindos. E os outros, creio que são de São Paulo, é isso? Levanta a mão quem é de São Paulo, seja bem-vindo. Quero acolher a cada um de vocês. Sejam bem-vindos a este programa. É uma alegria entrar na sua casa, é uma alegria receber você aqui na paróquia Nossa Senhora do Carmo. Também acolhemos todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Você que está no canal do YouTube, você que está no Instagram, você que está no Facebook, seja bem-vindo. Vamos começar mais um programa, onde Deus quer falar conosco, onde Deus quer falar com você. Eu quero convidar você comigo a cantar esta canção, para darmos início a este programa. Eu não sei pelo que você está passando, eu não sei pelo que você está vivendo, mas eu quero dizer que Deus está com você. Talvez o que você esteja vivendo hoje é uma grande tempestade. Deus está contigo. E sabe que na tempestade, às vezes parece que Deus não está com a gente. É como aquele evangelho que os discípulos estavam enfrentando a tempestade, mas quando eles olhavam para Jesus, eles viam Jesus dormindo. É assim. É assim. Na hora da dor, na hora da tempestade, às vezes a gente olha para Jesus e parece que Ele não está ali. Parece que Ele está dormindo. Ou seja, parece que Ele não está vendo o meu problema, parece que Ele não está vendo a minha dificuldade. Talvez você se encontre nessa situação. Parece que Deus não está vendo a minha dor, parece que Deus não está vendo o meu problema. Mas eu quero dizer que isto não é verdade. Deus está vendo o teu problema, Deus está vendo a sua dor, Deus está vendo a sua dificuldade, Deus está vendo a sua tempestade. E interessante, Ele está passando essa tempestade com você. Ele está passando essa tempestade com você. É só você esperar. E um dia Ele vai acalmar essa tempestade na sua vida. Creia nisso. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar. Esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? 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 Mais uma vez. Quando estou em alto mar. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar,
o medo se instala no lugar. Esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? Por que tendes medo? Por que tendes medo? É Deus que te fala isso, viu? Por que tendes medo? Por que tendes medo? Por que tendes medo? Então acalma a minha tempestade. Canta pra ele. Acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta a minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar e a tempestade vai acalmar. Canta pra ele, ele está ouvindo você. Acalma minha tempestade, acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar e a tempestade vai acalmar. Deixa que a paz volte ao teu coração. Porque o que uma tempestade faz num barco? Agita, o barco fica agitado, e é assim que teu coração está agitado. Agitado pelo vento, agitado pela tempestade, agitado pelo medo. Em nome de Jesus, não tenhas medo. Eu estou dizendo para você, em nome de Jesus, não tenhas medo. Ah, Frei, estou passando por uma enfermidade, não tenhas medo. Estou passando por um desemprego, não tenhas medo. Estou passando por um problema sério no meu casamento, não tenhas medo. Aconteça o que estiver acontecendo, não tenhas medo. Aí na sua casa, coloca a mão no seu coração e diga: eu não posso temer. Diga: eu não posso temer. Eu não posso temer porque Deus está comigo. A Bíblia diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus está contigo, quem será contra você? Ah, eu sinto o Senhor agora acalmando muitos corações. Eu sinto que o Senhor agora está acalmando muitos corações. Você que recebeu uma notícia ruim hoje, você que está com uma pessoa internada em estado grave no hospital, não tenhas medo, não tenhas medo, não tenhas medo. E esta é uma verdade: Deus está com você. Canta mais uma vez. Quando estou em alto mar. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar. Esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo, filho? Por que tendes medo?
Vai, proclama isso. Porque tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Vai, clama para Ele. Acalma minha tempestade, acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de Ti, Senhor. Aumenta a minha fé em Ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da Tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar, que a tempestade vai acalmar. Acalma, Deus, acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de Ti, Senhor. Aumenta a minha fé, vai, aumenta a minha fé em Ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da Tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar, e a tempestade vai acalmar. E a tempestade vai acalmar. Pode aplaudir Jesus, pode aplaudir Jesus. Amém, amém. Você que está aqui pode se sentar, você que está em casa, mais uma vez, que alegria estar com você. Nós vamos dar sequência ao nosso livro, A Alma de Todo Apostolado. E hoje eu quero tratar de um assunto que pode ser uma pergunta, uma dúvida, um questionamento. Esse negócio de rezar, essa questão de ter vida interior, não é algo muito egoísta? Não é ser uma pessoa egoísta, ficar no seu mundinho rezando, ficar no seu mundinho fechado em si mesmo. O mundo está pegando fogo, tem tanta coisa para fazer, tem tanta coisa para realizar, e eu vou ficar, em vez de fazendo algo, eu vou ficar rezando? Na minha casa tem tanta coisa acontecendo, eu preciso trabalhar, eu preciso estudar, é tanto problema, é tanta dificuldade, e eu vou ficar rezando? Rezar? Será que não é egoísmo? Enquanto tanta gente está precisando de ajuda, enquanto tanta gente está passando fome, enquanto tanta gente está passando dificuldade, enquanto tanta gente precisa, eu estou aqui rezando. Então essa é uma pergunta que eu quero ajudar você, a gente vai responder hoje. A vida interior, será que ela é uma vida egoísta? Repito, enquanto muita gente precisa de mim, enquanto eu tenho tanta coisa para fazer, vou ficar rezando? Eu quero desde já lhe dizer, a vida interior não é egoísta. A vida interior, ela não é algo que é fechada em si mesmo. Não é. A vida interior, pelo contrário, é uma doação constante. Quem reza se doa. Quando você reza, você está se doando. Então veja bem, essa talvez seja a grande astúcia do inimigo,
Essa talvez seja a grande astúcia do demônio para que você não reze. Tem muita coisa para fazer. Tem muita gente precisando de ajuda. Eu não posso ficar dentro de um quarto rezando enquanto o mundo pega fogo. Eu não posso ficar dentro de uma igreja rezando enquanto tanta coisa ruim está acontecendo na minha casa. Tanta coisa ruim está acontecendo no mundo. Veja que minha gente, preste atenção nisso, acompanhe o meu raciocínio, que foi justamente isso que Marta reclamava de Maria. Jesus foi visitar a casa de Marta e Maria. E Maria senta aos pés de Jesus para escutar Jesus. Porque isso é oração, é escutar Jesus, é conversar com Jesus. É um trato de amizade. Diz Teresa d'Ávila que oração é um trato de amizade com Deus. Então, quando você reza, você está tratando com um amigo. Foi isso que Maria fez. Maria sentou aos pés do seu amigo e começou a conversar com ele, começou a escutá-lo. Enquanto isso, Marta foi fazer o serviço da casa, que também era justo, tinha que dar de comer para Jesus. Só que Marta, ela questiona Jesus. O Senhor vai deixar que Maria fique aí sem fazer nada? Enquanto tem tanta coisa para fazer, Maria está sendo improdutiva. Maria está sendo improdutiva, porque tem muita coisa para fazer. E olha o que Marta fala: peça para que ela venha me ajudar. Peça para que Maria venha me ajudar. Veja, como é que Marta estava vendo Maria? Marta estava vendo Maria improdutiva. Marta estava vendo Maria até um pouco egoísta, pensando só nela mesma. Vai me deixar com todo o afazer da casa? Ela disse, vai me deixar sozinha com todo o afazer da casa? Ela está sendo egoísta. Então, este pode ser um dos nossos questionamentos. A vida interior é improdutiva? Eu estou perdendo tempo estando aos pés do Senhor? A vida interior é egoísta, fechada em si mesma? E eu digo para você que não. E digo para você que não, porque o próprio Jesus deixou isso claro para Marta. Marta, eu não vou tirar isso de Maria. Veja que Marta faz um pedido para Jesus: peça para que ela venha me ajudar. E Jesus diz: não, não. Porque entre você e ela, Maria escolheu a melhor parte e não lhe será tirada. Entenda isso: Maria escolheu a melhor parte. Jesus está dizendo que a melhor parte é a oração. A alma de todo apostolado diz assim, que o Donoso Cortês dizia assim: aqueles que rezam fazem mais pelo mundo do que aqueles que combatem. E se o mundo está cada vez pior, é porque há mais batalhas que orações. Parece que não. Mas quem reza faz mais bem para o mundo do que qualquer outra pessoa. Escuta o que o Frei está te dizendo hoje, esse é um grande ensinamento. É claro que nós temos muitas funções importantes no nosso país. Nós temos as polícias, nós temos aqueles que cuidam da ordem. E quantas coisas são importantes. Louvado seja Deus por cada policial, louvado seja Deus por cada profissão, louvado seja Deus por todos aqueles que trabalham pela nossa nação, por aqueles que trabalham pelas nações. Glória a Deus por aqueles que fazem, por aqueles que executam, por aqueles que fazem o bem. Glória a Deus por todos.
Mas ninguém faz mais bem ao mundo do que aqueles que rezam. Vou repetir. Aqueles que rezam fazem mais pelo mundo do que aqueles que combatem. O livro também vai nos dizer algo interessante. Diz que 10.000 hereges, olha que forte isso, 10.000 hereges, no dizer de uma revelação respeitável, foram convertidos por uma só oração inflamada da angélica Santa Teresa. 10.000 hereges convertidos por uma oração de Santa Teresa, a qual nós vamos comemorar o dia dela sexta-feira agora, dia 15. A grande mística Teresa era uma alma dedicada à oração, e ninguém talvez ensinou tão bem, foi uma das que mais ensinou como é que se reza. Teresa foi espetacular. Ela é uma mestra de oração. E veja que um místico, uma revelação respeitável revela, mais de 10.000 hereges se converteram através da oração de Santa Teresa, cuja alma, ardendo em amor de Cristo, não podia compreender uma vida contemplativa, uma vida interior que deixasse de lado as solicitudes apaixonadas do Salvador pela redenção das almas. Diz ela, olha o que diz Santa Teresa, olha que lindo isso: aceitaria o purgatório até o dia do juízo final, para livrar uma só alma, uma só dessas almas. E de que me importaria a duração dos meus sofrimentos, se assim pudesse livrar uma só alma, e sobretudo muitas, para a maior glória de Deus. Olha que forte, Teresa. Eu dou a minha vida por qualquer alma. Eu aceitaria ir para o purgatório e ficar lá até o juízo final, para salvar uma alma. Eu aceitaria sofrer o que fosse necessário para salvar uma alma. E quando ela diz isso, é na oração. E dirigindo-se às suas religiosas, ela dizia-lhes: minhas filhas, fazei convergir para este fim inteiramente apostólico as vossas orações, as vossas disciplinas, os vossos jejuns, os vossos desejos. O que é o Carmelo? Santa Teresa, a grande reformadora do Carmelo, ela entende que ela pode mudar o mundo através da oração. É por isso que um bispo, e o livro diz assim, um bispo da Cochinchina, disse ao governador de Saigon: 10 carmelitas orando me auxiliarão muito mais do que 20 missionários pregando. Olha que visão desse bispo. Na minha diocese, se eu tiver 10 carmelitas orando, é melhor do que ter 20, 40 pregando. Qual é o ensinamento disso? O ensinamento é que quem reza faz mais do que quem prega, do que quem trabalha, do que quem faz qualquer outra coisa. É importante o que eu estou fazendo aqui, o Frei Gilson? É importante o que eu estou fazendo aqui? Eu estou pregando agora. Eu estou em rede nacional pregando. É importante o que eu estou fazendo? É, mas eu vou fazer mais e melhor pelo mundo quando eu estou rezando, quando eu estou na capela, quando eu estou diante de Jesus, rezando pela sua vida. Eu estou fazendo mais assim do que quando estou falando, do que quando estou pregando. Dá para entender isso, sim ou não? E aqui eu quero te ensinar um grande mistério para você. Porque eu sei que você tem muitas batalhas para enfrentar. Eu sei que você tem muitas batalhas na vida para enfrentar.
Eu sei que a tua casa está pegando fogo, eu sei que o mundo ao teu redor está pegando fogo, e a sua grande tentação é não rezar, sempre deixa a oração para depois, e eu quero te dizer o seguinte: não faça isso, porque quando você reza, você faz mais pela tua família do que quando você trabalha. Não ache que você vai fazer mais pela tua família quando você fala. Ah, eu preciso. Então você. Tem gente que acha que é assim, falando com o filho, falando com o filho, falando com o filho, vai converter o filho. E você, mamãe, já entendeu que não é assim que funciona. Parece que quanto mais você fala, mais distante se torna a conversão desse filho. Quanto mais você fala, mais distante se torna a conversão deste marido. Se você falasse menos e rezasse mais, você veria mais resultado. Ora, eu tenho um testemunho da minha própria vida. Porque eu tive uma mãe que, quando se converteu, quis converter o filho também, porque esse aqui não era convertido. Para quem me conhece sabe, eu não vim de uma família totalmente convertida, que foi tudo certinho, não. Teve alguns problemas nos inícios. Mas quando minha mãe se converte, ela quer converter o filho. Que bonito. Só que teve um momento na minha vida que mamãe queria me converter com palavras, brigando comigo, corrigindo, falando, mas toda vez que eu ouvia minha mãe falar, a primeira coisa: mãe, a senhora não para de falar. Eu não aguento mais ouvir minha mãe falando. E aí, gente, para quem não sabe, o que me converteu foi o joelho de minha mãe. E eu sempre digo isso, o momento que mais me emociona na minha vida é que num grande dia eu estava numa revolta muito grande com minha mãe, tinha uma discussão muito grande ali com meus 11, 12 anos, por ali, eu feito uma briga muito grande com minha mãe, e naquele dia ela decidiu não falar. Ela foi na minha cama, ajoelhou no meu quarto. Meu quarto não, nem tinha quarto na época, na sala ali. Ajoelhou, chorando, rezava por mim. Eu quero dizer a você que nesse dia minha mãe fez mais por mim do que aquelas milhões de palavras que eu nem me recordo mais o que ela disse. Agora aquela oração nunca mais me esqueci. Está dando para entender sim ou não? Quando você reza, você faz mais do que quando você fala. Quando você reza, você faz mais do que quando você trabalha. Então veja, eu sou pároco dessa igreja e eu posso fazer muita coisa, eu posso fazer as obras, eu posso fazer reuniões com pastoral, eu posso fazer tudo o que eu quiser, e eu posso fazer procissões, e eu posso fazer retiros, eu posso fazer um monte de coisa, mas mais do que tudo isso, o mais importante é quando eu, como pároco, sento e fico diante de Jesus rezando por minha paróquia. Então eu queria que você entendesse isso. Você pode fazer muitas coisas pela sua família, mas a coisa mais importante a fazer, o que é mais forte é quando você reza. Então é interessante essa frase que eu já li. O mundo vai de mal a pior porque há muitas batalhas e poucas orações. Há mais batalhas que orações. E olha que interessante isso. Frequentemente uma oração curta, mas fervorosa, contribui muito mais para apressar uma conversão do que longas discussões e excelentes discursos. Olha que interessante. Se você quer a conversão de alguém, é o que eu já disse. Se você quer a conversão de alguém, uma oração é melhor. Uma oração curta,
Uma oração curta, uma oração fervorosa, veja, curta, mas fervorosa, contribui muito mais para apressar, veja, para apressar uma conversão do que longas discussões. É o testemunho que eu dei de mim mesmo. E do que excelentes discursos. Então, eu quero converter alguém, eu preciso ter um excelente discurso para converter essa pessoa. Não, melhor do que um excelente discurso é você rezar por ela. Como fez Mônica com Agostinho. Santa Mônica. Agostinho era um homem inteligente demais, um dos homens mais inteligentes que esse mundo já viu. Imagine sua mamãe querendo discutir com Agostinho, o grande filósofo. Quem ia ganhar em argumentos? Quem é que está ganhando em argumentos? Você leva argumentos para os seus filhos, eles vêm com argumentos para cima de você. Você vai com argumentos para cima da pessoa que você quer converter, e ela volta com argumentos para cima de você. E às vezes você não vence. Mônica entendeu que ela precisava rezar pelo seu filho. E ela rezou muitos anos. E Agostinho se converte. Agostinho se converte. Não pelo discurso, não pela pregação, mas pelas lágrimas de sua mãe. Se você soubesse, mãe, o que as tuas lágrimas de oração são capazes de fazer. E olha que forte o que a alma de todo apostolado vai nos dizer. Aquele que ora, trata com a causa primeira. Repete comigo. Aquele que ora, trata com a causa primeira. Opera diretamente sobre ela, com isso tem em mãos todas as causas segundas, visto que estas recebem a sua eficácia desse princípio superior. Por isso, o efeito desejado é então obtido com maior segurança e rapidez. Quem reza está lidando com a causa primeira. Quem reza está lidando com a essência das coisas. É por isso que Jesus diz para Marta: Marta, Maria escolheu a melhor parte. Ou seja, Maria escolheu, ela está se dedicando à causa primeira, não às causas segundas. O que são as causas segundas? Todo o resto também é importante, mas é secundário. Dialogar, tem que dialogar também? Tem que corrigir também? Tem que trabalhar também? Tem que fazer, tem que operar, tem que realizar. É o que eu disse do meu serviço de pároco. Eu tenho que fazer reuniões? Eu tenho que fazer trabalhos pastorais? Mas isso é causa segunda, isso é secundário, não pode ser a primeira, não é a causa primeira. Porque se eu ficar só querendo resolver os problemas, resolver a vida, trabalhando, falando, eu posso até conseguir, mas com muito mais delongas. Então, se você entender este princípio, que aquele que ora trata com a causa primeira. Quando você reza, você está lidando com a essência das coisas. Então, para tudo na tua vida, e olha o que o Frei está dizendo, para tudo na sua vida, reze primeiro. Amém? Diga comigo: me ensina, Jesus,
Me ensina, Jesus. Olhe para a vida de um Cura Darcy, que vivia mais rezando do que fazendo qualquer outra coisa. Converteu todo um povoado. Converteu muitas almas. Olhemos para a vida de Padre Pio. Padre Pio que dizia: como você quer ser conhecido, Padre Pio? Eu quero ser conhecido como um frade que reza. O homem que rezava. Dizia que ele rezava mais de 30 terços por dia. As pessoas que conviviam com ele sempre o viam rezando, sempre o viam rezando. Então veja, mas esse homem foi improdutivo, esse homem foi egoísta? Não, olha o tanto de bem que ele fez para o mundo. Então nós precisamos ser homens de oração, mulheres de oração. Eu quero que você entenda que este é o grande segredo dos santos. E eu ouso dizer, ainda nós não entendemos isso. Achamos que o trabalho é mais importante. Achamos que fazer é mais importante. Desculpa lhe dizer, nós somos mais Marta do que Maria. Somos ou não somos? Vamos ser sinceros. Nós somos mais Marta. Não é pecado ser Marta. Não. Porque imagina se o mundo só fosse Maria. Quem ia fazer as coisas? Quem ia pregar? Quem ia fazer? Quem ia executar? Imagina se todo mundo agora parasse e todo mundo não quisesse mais fazer nada, só rezar. Também não, né? Agora o contrário acontece. Muita gente só quer ser Marta, não quer rezar, só quer trabalhar, só quer estudar, só quer fazer, só quer executar, e veja, este é eu acho que eu resolvo, eu acho que eu faço, eu acho que eu posso. Quem reza está fazendo muito mais. Então você tem que ser as duas coisas, você tem que ser Marta, você tem que ser Maria, só que você não pode esquecer que ser Maria é mais importante do que ser Marta. Que quando você é Maria, quando você lida com a oração, você está lidando com a causa primeira. Você está lidando com o que é mais importante. Então eu posso, para terminar, perguntar a você sobre o seu dia de hoje. Você hoje deu mais importância à oração ou ao trabalho? Você hoje deu mais atenção ao seu celular ou a falar com Deus? A gente pode ver, e se a gente for sincero com a gente mesmo, talvez demos hoje mais atenção ao celular do que a Deus. Não que você não tivesse que sair para trabalhar, não que você não tivesse que sair para estudar, nada disso, você teria que ter feito tudo. Só que, às vezes você tem esquecido daquilo que é mais importante. Respondendo à pergunta que eu fiz lá no início, a vida interior não é egoísta, não é improdutiva, pelo contrário, é aquilo que mais pode mudar o mundo. É a oração. Amém? Eu quero me despedir de você. Nós nos encontramos daqui a pouco, vamos ter um intervalo breve, e nós já voltamos para o segundo bloco. Nós vamos rezar, nós vamos cantar, porque Deus está falando conosco. Amém? Eu convido você que está aqui na igreja a ficar de pé. Que tom que a gente está aí? Ré. Guarda
em teus átrios e esconde-me em teu altar. Pois aí eu sou feliz. Este é o meu maior prazer, te adorar. Assim como a Virgem Maria te amou no escondimento, quero também te amar. É no teu altar que sou feliz, é o teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, no silêncio do altar. Voltamos, programa Som do Monte, na sua casa, levando essa bênção para a sua casa, levando essa bênção para o seu lar. Que bênção foi o primeiro bloco, nós ouvimos coisas muito importantes. Aprendemos hoje que rezar é a melhor coisa que a gente pode fazer. É a melhor coisa que a gente pode fazer para a nossa família, é a melhor coisa que nós podemos fazer pela conversão de alguém, é a melhor coisa que nós podemos fazer para o nosso país. É a melhor coisa que a gente pode fazer. Então, qual é o maior bem que você pode fazer para a sua família? Rezar por ela. Qual é o maior bem que você pode fazer por a nossa nação? Vamos ter que fazer, para o nosso Brasil mudar, nós temos que fazer isso, temos que fazer... Talvez, muitas coisas precisamos fazer, mas a melhor coisa que nós podemos fazer pela nossa nação é rezar por ela. A melhor coisa que você pode fazer para converter alguém é rezar por ele. E quando eu digo melhor, é a que é a mais eficaz. Não tem nada mais eficaz que a oração. Mas tudo isso a gente já falou, a gente já vivenciou. Eu quero convidar você agora a rezar comigo. Eu quero convidar você agora a cantar comigo. Essa música que vai dizer: guarda-me, Senhor, guarda-me, Senhor. Essa música que vai dizer de um desejo constante de estar na presença de Deus, escondido, em oração, em silêncio, distante das multidões, em solidão, no silêncio do altar, porque é assim que você vai estar muitas vezes, distante de todos, às vezes até distante da sua família, mas rezando por ela, distante de todos, distante de tudo, distante do trabalho, distante dos estudos, distante das pessoas, mas diante de Deus. E é nessa hora que mais as coisas vão acontecer. Guarda-me, Senhor, cante. Guarda-me, Senhor, em teus átrios e esconde-me em teu altar, pois aí eu sou feliz. Este é o meu maior prazer, te adorar. Assim como a Virgem Santíssima, assim como a Virgem Santíssima, que te amou
canta, vai, é no teu altar. É no teu altar que sou feliz. É o teu altar, o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar no silêncio do altar. Te oferto tudo que sou, te oferto tudo que sou, sem reservas e sem condições. Te oferto minha dor. É no teu altar que sou feliz. É no teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar. É no teu altar que sou feliz. É o teu altar, o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, no silêncio do altar. Olha que lindo que você está dizendo. Este é o meu maior prazer, estar no silêncio do altar. É bom estar com as pessoas, é ótimo. É bom estar em família, é ótimo. É bom trabalhar, é ótimo. Mas muito melhor é estar aos pés do Senhor. É no teu altar que eu sou feliz, Jesus. Veja que aqui eu estou diante de um altar. O altar que significa a presença de Deus. O que significa um altar dentro de uma igreja? É o Cristo. Por isso que Ele é o centro. É o centro. Então é no teu altar que eu sou feliz. É no teu altar o meu melhor esconderijo. É aqui que muitas vezes você vai se esconder. Você vai se esconder. Vai ficar escondidinho. É muitas vezes lá no teu quarto, de portas fechadas, onde ninguém te vê. Ali é o teu melhor lugar. Qual é o melhor lugar? O melhor lugar é o teu esconderijo, onde você fica só com Deus, onde você fica só com o Senhor. Só vai mudar o mundo, só vai mudar sua família, quando você entender este processo, que é preciso se esconder em Deus. Até o ponto de as pessoas da sua casa começarem a te procurar. Cadê fulano? Cadê fulano? Fulano está escondido. Você está num lugar, no seu esconderijo, falando com aquele que é o teu Deus, falando com aquele que é o teu Senhor. Às vezes as pessoas vão estar te procurando. Onde que está fulano? Está na igreja, diante do Santíssimo Sacramento, rezando. Não tem nada melhor que isso, gente. Não tem nada melhor que isso. Fugir deste mundo para se esconder em Deus. Deixa eu falar para você, se esconda do mundo. Se esconda.
Mas não é se esconder para viver egoisticamente, não é para se esconder porque você tem medo, não, é se esconder em Deus, se esconder em Deus. Você vai entendendo que a oração é a melhor coisa a se fazer, a oração é a melhor coisa a se fazer. Gente, esse é o segredo dos santos. Se você for ver a vida de Francisco de Assis, por exemplo, os irmãos toda hora procuravam Francisco. Onde estava Francisco? Francisco se escondia. Eu tive a graça de ir para Assis uma vez. Para mim, não tem um dos melhores lugares do mundo é Assis. E alguns daqueles lugares a gente olhava e muitos diziam: aqui era o lugar que Francisco de Assis vinha para rezar. Em outras palavras, ele se escondia. Era dentro de umas cavernas, era dentro de umas pedras, e ali ele ficava dias, e os irmãos procurando, onde Francisco queria se esconder, porque Francisco entendia que a oração era a melhor maneira de mudar o mundo. E Francisco mudou o mundo, muito. Aquele pedido que Jesus fez para ele: vai e reconstrói a minha igreja, ele fez como ninguém. Mas Francisco era um homem de oração. Teresa d'Ávila, uma mulher de oração, como nós vimos. Cura d'Arces, um homem de oração. Padre Pio, um homem de oração. Madre Teresa de Calcutá, uma mulher de oração. Papa João Paulo II, um homem de oração. Veja, quem foram os homens que mudaram o mundo? Eles eram homens de oração. Repito, as nossas pregações são importantes? São, mas de nada adiantam se não são banhadas, regadas com oração. Tudo que você faz pela sua família é importante, mas de nada vale se você não banha a tua família em oração, se você não banha a tua família em lágrimas. Então a partir de hoje eu quero convidar você a levantar você em oração. É no teu altar que eu sou feliz. Você precisa descobrir que ali é o teu esconderijo, ali é o teu lugar, ali é o melhor lugar para se estar. Aonde, Frei? Aos pés do Senhor, aos pés do Santíssimo Sacramento. É no teu altar que sou feliz. Vai, canta. É no teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar, ok? No silêncio do altar. Eu quero, terminando este programa, selar tudo que vivemos aqui hoje com a bênção sacerdotal. Que Deus te abençoe. Que Deus te inspire bons propósitos de oração. Que bom seria se você saísse desse programa dizendo: eu preciso rezar mais rosário, preciso fazer mais adoração, preciso visitar mais a igreja para encontrar Jesus sacramentado, preciso rezar mais. Ah, que bom seria se você fizesse essa resolução. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, te guarde, te proteja. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. É no teu altar que sou feliz. Vai! É o teu altar. E eu encontro você quarta-feira que vem. Toda quarta-feira nós estamos fazendo um caminho juntos. Toda quarta-feira às 22 horas. Esteja aqui conosco. Maior prazer te adorar no silêncio do altar, no silêncio do altar. É no teu altar, é no teu altar que sou feliz. É o teu altar, esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é
Ah, como é bom te adorar, Jesus. No silêncio do altar